você tem que peneirar a farinha. Vai lá. Isso. Ô, mãe. Qual foi o melhor Natal da sua vida? O melhor Natal? Será que foi quando eu participei do coral da igreja? Eu era um anjinho, filha. Ou foi o Natal que eu ganhei o Faísca? Ele era sapeca. O Natal que iluminamos o nosso pinheiro foi mágico. Ai, quando eu tava grávida de ti, você mexia o tempo todo. E quando a vovó me ensinou a fazer esse bolo? E o seu filho? Acho que vai ser esse, mãe. Olho na tela da TV, do celular, do computador. A gente vive no Facebook, toca a vida no WhatsApp, viaja o mundo pelo Instagram, debate no Twitter, segue ídolos no Spotify e ama no Tinder. Mas a verdade é que nada, nem mesmo 1000 likes, substitui a experiência compartilhada de viver o aqui e agora, ao vivo. Porque entretenimento é encontro. O arrepio na pele, coração acelerado, o som, o calor, a chuva no rosto, a vibração, o grito coletivo, o improviso do artista, o ensurdecedor barulho dos aplausos e assobios, a emoção de um bis. Opus, viva ao vivo. Boa noite a todos. É um imenso prazer recebê-los aqui na nossa live de hoje dos concertos comunitários Zafari. O Ministério do Turismo e Grupo Zafari apresentam concertos comunitários 33 anos, hoje com uma live especial de Natal. Os concertos comunitários têm planejamento cultural da Opus Entretenimento, realização da Multiarte e conta com os benefícios da Lei de Incentivo à Cultura, Secretaria Especial da Cultura, Ministério do Turismo, Governo Federal. Mais um ano cumpre sua jornada. Devemos pensar que em todos os continentes, nossas vidas foram postas em desafios inesperados. Porém, como diz a canção, mais do que nunca, é preciso cantar. Foi um ano de despedidas, mas caminhamos a passos largos para o nosso grande reencontro com tudo o que amamos. Com certeza, a vida nos será devolvida à sua normalidade, com suas dádivas, possibilidade de realizar tantos sonhos que carregamos intactos dentro de nós. Voltaremos ao Parcão, onde realizamos aqueles lindos concertos natalinos. E assim, seja este nosso concerto comunitário de 2020 um grande louvor à esperança que prestam os nossos músicos. E que a música dos grandes mestres nos envolva com sua mensagem de paz, alegria e fraternidade. Que as bênçãos de Natal caiam sobre nós e as nossas famílias. Thank you.
Tempos de live, né? Nós não temos as palmas aqui no palco, mas com certeza nós sabemos que aí do outro lado vocês têm as palminhas para nós, mesmo que de forma digital, né? É um prazer imenso, obrigado. Essa é a Orquestra de Câmara Teatro São Pedro. Então agora, como tradicionalmente acontece sempre nos concertos comunitários Zafari, nós dividimos os programas em três partes. Uma parte inicial, música de concerto, orquestra, solistas convidados. Uma parte intermediária, sempre com um grande artista pop. Teremos hoje aqui o Maurício Manieri, em seguida. E depois, no final, nós presenteamos vocês com algumas canções de Natal. Eu queria chamar ao palco agora a nossa soprano gaúcha, Helena Lozada.
Palmas, palmas para a nossa cantora Helena Lozada. Palmas para a nossa orquestra, Orquestra de Câmara Teatro São Pedro. Agora nós faremos, então, uma participação com dança. Como é tradicional nos concertos comunitários, a pandemia, obviamente, nos limitou bastante. Mas nós estamos respeitando aqui todos os protocolos. Teremos agora, então, o prazer de convidar um casal de bailarinos da companhia Vera Bublitz. Lindo, né? Sempre música e dança fazem parte da nossa vida. É importante a gente sempre ter a oportunidade de assistir as coisas maravilhosas que os grandes artistas escreveram para nós. Eu sempre digo, a vida não basta, ela tem que ter arte também. E agora o nosso convidado especial de hoje, eu gostaria de chamar ao palco Maurício Manieri.
Hoje eu vim aqui declarar o meu amor por vocês. Agradecer todo esse carinho. E junto de vocês viver um dos momentos mais importantes da minha vida. Classics me move. Classics me faz acreditar que tudo, tudo é possível. São 20, 30 anos de carreira que serão vividos intensamente essa noite. Sejam bem-vindos, meus amores. Recebam a minha música, a batida do meu coração e o sentimento mais lindo que eu possa entregar. O amor.
Vini Neto no sax. Espetáculo, hein? Que prazer, maestro. Prazer, orquestra linda, maravilhosa. Uma honra muito grande poder participar, viu? Como convidado aqui dos concertos comunitários Zafari de Natal, coisa mais linda. Estava assistindo antes lá, está espetacular. Muito obrigado a você que está nos assistindo aí. Estou muito feliz de estar participando. Obrigado a toda a família Zafari. Uma honra imensa estar aqui participando desse concerto, viu? Obrigado, maestro. Garawara Classic. Garawara Dinanarek. Baby, I'm an addict now. An addict for your love. I was a stray boy, and you was a bastard. Found it easy to ignore you, your friend from the rest. And I loved you all the wrong ways. Now listen to my say.
change to another way. What a difference make it. Would it be a classic? Gotta send it right away. Gotta what a classic. Gotta what it in an attic. Baby, I'm an addict. And that's for your love. Gotta what a classic. Gotta what it in an attic. Baby, I'm an addict now. Oh, I'm an addict for your love. Just keep living for dreams. And it's not what I mean. I mean, it's not what it seems. I just keep living for dreams. Gotta what a classic. Gotta what a got a water in an attic. Baby, I'm an addict now. Oh, now that's for your love. Pensando em você.
vai passar, nada vai mudar. Quem vai me fazer dormir? Hey. Quero tanto dizer o quanto eu amo você. Yeah, yeah, yeah. Meu amor, hoje eu acordei pensando em você. Não dá mais pra viver assim, longe de você. Baby, meu amor, hoje eu acordei pensando em você. Baby, não dá mais. Maestro Evandro, por favor, que honra, viu, estar do teu lado aqui, podendo realizar esse espetáculo e essa orquestra maravilhosa, minha banda linda aqui, né, os nossos backing vocals espetaculares e toda a equipe que está participando desse concerto lindo aqui de Natal, do Zafari. Essa música, eu amo essa música. How can I just let you walk away? Just let you leave without a trace. When I stand here taking every breath with you, ooh-hoo. You're the only one who really knew me well. How can you just walk away from me? All I can do is watch you leave. Cause the sad, the laughter, and the pain, and give and shed the tears. You're the only one who really knew me there. So take a look at me now. Oh, that's just an empty space, and there's nothing left to to remind me, just remind me of your face. Take a look at me now, and that's just an empty space. And you're coming back to me, is a ghastly us, and is what I've got to face. I could just make you turn around and see me cry. There's so much I need to say to you, so many reasons why. You're the only one who really knew me. Yeah. Senhoras e senhores, Vini Neto. Just an empty space. What you meant for you isn't all I can do. And
Obrigado, mestre. Olha só você. Depois de me perder, veja só você, que pena. Você não quis me ouvir, você não quis saber. Desfez do meu amor, que pena. Hoje é você quem está sofrendo, amor. Hoje sou eu quem não te quer. Meu coração já tem um novo amor. Você pode fazer o que quiser. Você jogou fora o amor que eu te dei. O sonho que sonhei. Você jogou fora a minha ilusão, a louca paixão. É tarde demais. Que pena. Que pena, amor. Você jogou fora o amor que eu te dei, o sonho que sonhei. Isso não se faz. Você jogou fora a minha ilusão, a louca paixão. É tarde demais. Que pena, que pena, amor, que pena. Que coisa linda essa orquestra, hein, maestro? Que maravilha, viu? Sensacional, viu? Maravilhoso. Pode aplaudir, viu? Nosso solista aqui, espetacular. Essa orquestra linda, meu Deus. Que maravilha. I seen a way. There's an angel contemplate my fate. Do they know the places where we go when the gray end up? 'Cause I have been told that salvation lets the wings unfold.
So when my light in my bed comes burning through my head, and I feel that love is dead, I love in angels instead. And through it, and all the world above, whatever we may think me, I know that life will bring me when I got to go. But you won't forsake me. I love and angels instead. When I feel weak and my pain was gone, I won't waste grief. I look at all and I know I'll always be blessed, sweet love. And as the feeling grows, she breathes fast through my bones, and her love is there. I love in angels instead. And through it, see offers me protection, a lot of love and affection, whether I'm right or wrong. And I'll be wonderful wherever we may take me. I know that life can break me when I got to go. Forsake me. I'm loving angels instead. Parece até mentira, mas já acabou. E muito obrigado a vocês todos, né, que estiveram conosco aqui, estão assistindo pela internet, pelo canal do Zafra aí no YouTube, no Facebook. E... vou fazer um bis? Vai rolar bis? É.
É agora o bis, maestro? Com certeza. Com Olha certeza. Que prazer enorme, viu? Muito obrigado pelo convite. Agradecer novamente toda a família Zafre, Grupo Zafre, todos os profissionais que estiveram envolvidos, né, na preparação desse espetáculo que é tradicional, maravilhoso, uma honra imensa para mim estar participando, viu? Espero que vocês tenham gostado. Eu, particularmente, amei estar aqui com vocês, viu? Essa orquestra linda, essa produção maravilhosa. Prazer é todo nosso. Vamos fazer um bis, então? Vamos lá? Agora o pessoal vai ficar de pé, é isso? Meu Deus, que chique! Agora você em casa. Vocês vão levantar a mãozinha comigo, tá? Someone told me long ago, there's a calm before the storm. I know it's been coming for some time. When it's over, so they say, in the rain is sunny day. Obrigado, maestro Evandro, uma orquestra obrigado, maravilhosa. Muito obrigado. Todos do Grupo Zafre, Opus Entretenimento, mandar um beijo para o meu empresário, meu querido Matheus Possebon e toda a equipe, viu? Obrigado, gente. Mas Maurício, olha só, a gente vai te fazer um convite. Convite, com certeza. Porque nos concertos comunitários Zafre, tradicionalmente, são 33 anos, ele é voltado ao Natal, principalmente Sim. este de final de ano, a gente sempre faz aquele grande evento lá no Parcão. Infelizmente, hoje não foi possível, né, a gente fazer em função dessa pandemia, mas não tem como deixar de fora a parte de Natal. Eu amo. É uma tradição do Zafre, uma tradição dos concertos, a parte de Natal. Então, nós vamos começar agora a parte de Natal fazendo um Ave Maria. Em seguida, Maurício vai voltar aqui conosco e vai ter uma participação especial aqui. Vai ser um prazer, eu amo música de Natal natalinas. Conosco. Pode ser? Um maior prazer. Ok. Eu vou ouvir aqui a Ave Maria, estou aqui do lado. Eu gostaria de chamar ao palco, então, a nossa cantora Helena, por favor. E essa é uma das mais belas melodias escritas na história da nossa música de concerto, né? E
talvez possa servir como uma reflexão de todo este ano difícil que todos nós passamos. Preste atenção nessa melodia. Eu acho que dá para parar uns minutinhos e pensar que o importante é que a gente tenha saúde, o importante é que esse momento passe e que logo tudo volte ao normal. E especialmente que a gente possa estar com vocês nos nossos concertos, presencialmente, aqui dentro do teatro, ou lá, quando a gente faz em outros lugares, em outras cidades e no Parcão. Ave Maria.
Então agora, Maurício, voltamos ao palco. Vamos cantar para vocês Noite Feliz. Que honra, viu, participar dessa solista maravilhosa, né? Que honra, Helena. Helena Lozada. Prazer, viu, amor? Espetacular, prazer. Viu? Prazer é nosso ter vocês aqui conosco essa noite, né? É, estou muito, muito feliz, viu? Está muito emocionante. E agora, então, a gente vai pedir para o público que está aí do outro lado cantar conosco a próxima. Ah, sim, com certeza, né? Eu tenho certeza que todo mundo conhece essa letra. Essa música é muito famosa, né? Muito linda, muito... essas músicas de Natal são maravilhosas. E o Natal é uma das épocas que eu mais amo, é a época do ano que eu mais gosto. Nascimento do nosso Senhor Jesus Cristo. Feliz a rezar, Papai Noel.
tem a felicidade pra você me dar. Eu pensei que todo mundo fosse filho de Papai Noel. Em essa infelicidade eu pensei que também fosse brincadeira de papel. Já faz tempo que eu pedi, mas o meu Papai Noel não vem. Acho até que já morreu. A gente ficou feliz a rezar. Papai Noel, vê se você tem a felicidade pra você me dar. Eu pensei que todo mundo fosse filho de Papai Noel. Em essa infelicidade eu pensei que também fosse brincadeira de papel. Já faz tempo que eu pedi, mas o meu Papai Noel não vem. Com certeza já morreu, ou então felicidade é brinquedo que não tem. Maurício, muito, muito obrigado por tua presença. Helena muito, também. Muito obrigado, maestro. Quero agradecer mais uma vez, então, a todos do Grupo Safari, o pessoal do Alpes Entretenimento, meu empresário Matheus, por ser bom. E dia 12, eu vou estar dia 12 de junho, eu vou estar aqui fazendo, então, o espetáculo Classics, né, que a gente assistiu um pouquinho aqui hoje com a orquestra maravilhosa. E dia 12 de junho, Dia dos Namorados, Maurício Manieri, aqui no Teatro do Bourbon Country, em Porto Alegre. Ah, e os ingressos estão no uhu.com, tá bom? E vocês, se quiserem, podem me seguir também nas minhas redes sociais, né? Tá bom? Vai ser um prazer recebê-los. Muito bem. A música toca e acende o que de melhor existe em cada um de nós. Não deixaríamos que o ano chegasse ao seu término, permitindo que ele viesse a interromper a nossa linda tradição dos concertos natalinos. Como nossos músicos, instrumentistas, todo o elenco de integrantes de nossas audições, nossos concertos, apóstolos, louvemos o Natal com sua mensagem de fé. E vamos pedir aos céus que o ano novo que nasce de nossas esperanças confira paz e bem-estar às nossas vidas. Boas festas, com o zelo que a hora exige, mas com todo o ardor que existe em nossos corações. Um Feliz Natal e um ótimo 2021 da Companhia Safari dos Concertos Comunitários Safari. Muito obrigado pela sua presença e até a próxima. Tchau, gente. Obrigado. Feliz Natal. Feliz Ano Novo para todos. Muita coisa boa, muita paz, muito amor, muita saúde, muita felicidade. Obrigado. Assim, a primeira coisa você tem que peneirar a farinha. Vai lá. Isso. Ô mãe, qual foi o melhor Natal da sua vida? O melhor Natal? Será que foi quando eu participei do coral da igreja? Eu era um anjinho, filha. Ou foi o Natal que eu ganhei o Faísca? Ele era sapeca. O Natal que iluminamos o nosso pinheiro foi mágico. Ai, quando eu tava grávida de ti, você mexia o tempo todo.
voltar. E quando a vovó me ensinou a fazer esse bolo. E o seu filho? Acho que vai ser esse, mãe. Eu acho que vai ser o meu também. Olho na tela da TV, do celular, do computador. A gente vive no Facebook, toca a vida no WhatsApp, viaja o mundo pelo Instagram, debate no Twitter, segue ídolos no Spotify e ama no Tinder. Mas a verdade é que nada, nem mesmo 1000 likes, substitui a experiência compartilhada de viver o aqui e agora, ao vivo. Porque entretenimento é encontro. O arrepio na pele, coração acelerado, o som, o calor, a chuva no rosto, a vibração, o grito coletivo, o improviso do artista, o ensurdecedor barulho dos aplausos e assobios, a emoção de um bis. Opus, viva ao vivo.